A palavra sarau vem do latim seranos. Este é um evento cultural onde as pessoas se encontram para se manifestarem artisticamente. Um sarau envolve dança, poesia, leitura de livros, música e também outras formas de arte como pintura e teatro. Recentemente, aconteceu um aqui em Arapongas. Foi uma mistura de artes, estilos e idades diferentes. Uma verdadeira troca de conhecimentos. É algo que une todo mundo. Eu tô aqui com a Juliana e com o Jefferson, que participaram desse sarau. E olha que interessante, ele é professor de história e ela é enfermeira. Como que é pra vocês ter a música como hobby? É muito bom. Fim de semana lá em casa é uma festa. Muito gostoso. E assim, os gostos de vocês são distintos, são semelhantes? Olha, na verdade, música é uma expressão. É uma expressão de sentimento. Então, independente de gosto, de repertório, de estilo musical, a gente tenta se expressar com a música da forma mais simples possível. Então, eu acho que, independente do gosto, a gente só quer se divertir mesmo com a música. Vocês abriram o sarau de hoje e isso é uma responsa muito grande. Como que foi para vocês escolher o repertório de vocês e pensar também no público que ia estar aqui hoje? Como que foi? Na verdade, essa responsa é gigantesca, mas o Janderson pegou a gente de surpresa. A gente veio preparado para tocar ali pelo meio, mas não tem problema. Lembra, a gente está aqui para se divertir. Então, mesmo sendo o primeiro, a gente fez o melhor que a gente podia. A gente espera do fundo do coração que o pessoal tenha gostado. Com certeza, eu vi ali que vocês foram de Cássia Eller, a Colby Kelly, com Jason Mraz. Isso é bacana, essa brincadeira. Verdade. Eu escolhi uma, ele escolheu outra, daí ficamos kits. Bacana. Então tá, esse é o Passe VIP, galera. Que você tem acesso ao melhor conteúdo. Luiz é um dos idealizadores do sarau e nos contou como surgiu a ideia. Então, a ideia surgiu com o Janderson, na verdade, assim, né? A gente fez uma amizade, assim, super legal, assim, faz pouco tempo que a gente conhece, mas já vai surgindo as ideias e eu desenho, ele escreve. E daí ele falou de sarau. Eu até então não conhecia muito sarau, né? Poesia não é meu lance, né? Mais o desenho. Mas ele falou, pô, sarau, vamos fazer e tal. A gente começou, fez o primeiro, esse já é o segundo aqui no Pátio Filadélfia. Né? Então, meu, é um evento super legal, assim. A gente que mexe com isso e não tem muitos eventos assim em Arapongas, daí a gente inventa isso, fazer. Super legal ver o pessoal aqui curtindo um som, vendo as poesias, tem uns desenhos meio espalhados por aí também. Não estou fazendo caricatura hoje, estou meio preguiçoso, mas é bem legal. Surgiu assim, numa conversa, né? Viu? E assim, eu acompanho vocês lá no Facebook e tudo mais. Vocês estavam falando de um livro onde você ia ilustrar e o Jander ia entrar com as poesias e tal. Ele quis se dar super bem com as palavras. Não, bem bacana. A ideia do livro vem de uma parte assim, mais social, assim, um pensamento nosso, que é uma poesia infantil. Né? Então nada melhor que a poesia infantil com a ilustração, né? Juntar os dois. Isso instiga a criança. Instiga, né? Você tem uma leitura sadia, né? com um tema legal, com uma história bacana, com a poesia, né? E junto com isso a ilustração, para a criança assimilar a informação da leitura com o visual, né? E ele ressaltou um ponto importante quando o assunto é conhecimento. A arte é isso, a arte é a mistura de tudo. Se fosse tudo igual, se todo mundo gostasse de todas as mesmas coisas, não tinha arte, não tinha manifestação artística. Então, não legal. Tinha conflito, não tinha teria conflito, questionamento, assim, né? Tem que questionar, né? Você não precisa de gostar de tudo que você vê, mas você tem que ver para ter uma opinião sobre aquilo. E o sarau tá aqui para isso, para você escutar, achar legal ou não. Né? Não precisa de gostar de tudo também, senão vai ser, oh, que legal, não é? Não. A ideia do sarau é isso, é uma manifestação artística que faz você julgar se é legal ou não. Não precisa de pensar. Tá ok então, muito obrigada, Luiz. Tá bom? De nada, eu agradecer a você, né, TV Paraná, por estar aqui cobrindo pra gente também, que é um apoio super bacana.
E quem não vê nesse sarau, no próximo, por favor, presença aí, vou colocar uma cadeira a mais aí pra vocês aí que não vieram. E, valeu, né? Obrigado. E aí, esse é o Passe VIP, que você tem acesso ao melhor conteúdo. Não me falta cadeira, não me falta sofá. Só falta você sentada na sala, só falta você estar. Não me falta parede e nela uma porta pra você entrar. Agora eu vou falar com o Jeander, ele também é um dos idealizadores do sarau aqui de hoje. Tudo bem, Jeander? Tudo bom, tudo tranquilo. Você manja de microfone, tava vendo ali, você tá desinibido, hein? Eu gosto, sim, gosto muito mesmo, gosto mesmo. Você também tem, tem um livro chamado Perfume da Pedra, que é só poesias. Você fala que você não é romântico, você é romântico, sim. Eu já vi altas poesias românticas suas no bom, seu livro. Você viu isso. Olha, Debra, esse é o meu primeiro livro, O Perfume da Pedra, lançado o ano passado, em abril. E agora pretendo lançar outro em 2012. E a gente quer fazer arte aqui em Arapongas. Nós não somos profissionais, mas nós temos paixão por arte. Sendo música, cinema, pintura, enfim, todas as artes. E no sarau, nós tentamos, como você pode ver, agregar aqui vários tipos de arte. Pintura, desenho, caricatura. E atrair os artistas, né? Nem todo mundo gosta assim da arte do outro, mas os poucos vão se soltando, vão aprendendo a entender, a gostar e vão se mostrando. Uma coisa que o Luiz falou anteriormente, que isso é legal, quando você traz várias artes diferentes, você apresenta ao outro algo que ele não conhece, onde ele vai estar formando uma opinião, se ele gosta, se ele não gosta, aquilo ali pode agregar para ele alguma coisa. Claro. Eu acho que geralmente a arte, independente de qual arte seja, ela sempre agrega, né? Sim. Principalmente intelectualmente. E uma coisa importante é que aprende a respeitar o outro. Porque imagina, o sarau, originalmente, seria uma reunião só de poetas. Aí levantaria, declamaria e tal. Mas a gente resolveu fazer uma coisa mais dinâmica, então a gente insere o vinho, chama músicos, chama pessoas para fazer intervenções cênicas, que hoje não veio, para ir testando, vai aprendendo. Seria simples fazer uma coisa só para um público, mas a gente chama todas as pessoas. Ah, vai ter reclamação, vai ter quem não gosta, enfim, mas é assim mesmo. Aliás, a vida não é... Legal, conflito, questionamento. Quem não gosta pode vir em mim e falar que não gosta, tudo bem. E é o direito dele falar, eu tenho que respeitar e ouvir e fazer o meu trabalho, né? E é assim a gente vai. Algumas críticas agregam também, isso é muito legal. E uma outra coisa que eu percebi aqui no sarau, assistindo ali no canto, é que essa boa dose de sarcasmo, junto com informação, é uma coisa muito gostosa, né? Ah, eu gosto muito disso e as pessoas também, porque... Eu leio muita filosofia, poesia, essas coisas. E isso faz parte da vida. Isso não está longe da vida como se imagina. Então a gente usa no dia a dia. Então por que não brincar aqui, tirar sarro, beber e tal, né? De repente certas coisas não poderiam nem ser faladas ao vivo e gravado, mas a gente fala e assume as consequências do que for problemático daí, se for, né? Uma coisa que você também falou no início foi a questão da linguagem também, né? Que é algo muito importante. A linguagem nos permite visitar vários lugares estando em um mesmo lugar. Olha, a linguagem é tudo pra gente, ela cria o sentido, significa as coisas, e a gente cria música, cria poesia, cria tudo. Então, a gente troca, a gente brinca, usando a linguagem, a gente visita vários lugares, como você disse, até pela nossa própria imaginação, né? E permite a ludicidade. Segundo ele, o sarau foi realizado de forma colaborativa. A amizade fez tudo isso. Eu não tenho grana, ninguém aqui tem. A gente pede uma coisa de outra e faz isso aqui. É tudo como você viu, gente pra lá e pra cá e tal. Mas isso é vida. Se você vai numa feira é assim, se você vai na rua é assim, não pode ser diferente. Só na nossa casa, quando vai visita, a gente arruma tudo. Mas o quarto deixa daquele jeito. Tem gente que ama muito, mas depois quer se livrar do amor. Para conseguir um novo amor. Ou a vida que tinha antes do amor. O amor muda tudo. O jeito que você segura o talher, o jeito que você anda na rua, o amor incomoda,